Sandra, eu vou escolher quem vai ser a criança campeã, porque ela tomou muito fome. E a Sandra está chamando a almoçar. Oi, tudo bem? Hã? Olha, só pode estar gritando essa piada. Vocês todos foram maravilhosos. Vocês dançaram super bem. Vocês gritaram super bem. Mas tem uma criança que dançou mais. Mas antes de entregar o presente, vamos fazer uma fotinha para colocar no meu Instagram? Bora? Fica sentado aí, todo mundo sentado. Eita, já é isso. Vai voar! Vou chamar o bumbum! Isso! Bora, gente, fazer foto! Ah, vou falar agora? Maria, deixa eu uma foto. Desculpa, tá. Ó, olha pra cá, pra tela de hoje. Sentado bem, todo mundo sentado. Preparado? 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 Preparado?